A paz do Senhor, vamos nessa manhã meditar em Mateus capítulo 6, versículo 33 ao 34, que diz assim: Mas buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e todas as coisas vos serão acrescentadas. 34. Não vos inquieteis, pois pelo dia de amanhã, porque o dia de amanhã cuidará de si mesmo, e basta cada dia o seu mal. Nessa palavra dessa manhã, que diz: Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça. Isso é buscar um porto seguro, entregar o seu dia a dia na mão dele. E no 34 diz que basta cada dia o seu mal. Não vos inquieteis. O que está te angustiando? O que está te entristecendo? Basta entregar essa semana na mão de Deus e ele tudo fará. Cuida do seu coração, da sua alma e entregue na mão do Senhor. Entregar é descansar. Descansa essa semana, suas aflições, seus problemas, que Deus tudo fará. Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça. E não se inquieteis com o dia de amanhã, que cada dia o seu mal será feito. Que Deus te ilumine e te guarde.